Parece que essa dor que você sente carrega algo profundo, mesmo que a memória exata tenha-se perdido. Às vezes, nosso coração lembra do que nossa mente tenta esquecer. Pode ser uma saudade sem nome, um vazio sem explicação ou uma cicatriz de algo que não foi totalmente curado. Se quiser falar sobre isso, estou aqui para te ouvir. Às vezes, colocar em palavras pode aliviar um pouco esse peso. E essa dor surda, mesmo sem nome, continua ali como um eco do que já foi sentido, como uma lembrança que o tempo não apagou completamente. Às vezes, não sabemos exatamente o que falta, apenas sentimos a ausência de algo que um dia esteve ali, mesmo que já não consigamos lembrar direito. Talvez seja um pedaço de nós que ficou em algum momento, em alguma pessoa, em algum lugar que já não existe mais. Talvez seja um sentimento que nunca encontrou um fim definitivo, apenas se dissolveu no tempo, deixando para trás essa sensação persistente de que algo não foi totalmente encerrado. E a vida segue. Os dias passam, mas essa dor silenciosa insiste em se fazer presente, como uma cicatriz que não dói ao toque, mas ainda pesa no peito. E tudo o que podemos fazer é aprender a conviver com ela, dar espaço para que exista sem nos consumir, até que, um dia, talvez ela se transforme em algo diferente, uma lembrança que já não machuca, um pedaço da nossa história que podemos olhar sem dor. E talvez seja assim que seguimos, carregando certas dores silenciosas sem entender exatamente de onde vêm, sem saber ao certo se um dia desaparecerão. Algumas cicatrizes não somem completamente, mas aprendemos a conviver com elas, a senti-las de forma diferente, menos como feridas abertas e mais como marcas do que já vivemos. Porque, no fundo, somos feitos das histórias que nos atravessam, dos amores que nos tocaram, das despedidas que não soubemos dizer, dos sonhos que ficaram pelo caminho. Somos um emaranhado de memórias, algumas claras e vivas, outras apenas sombras de algo que já foi. E essa dor surda, que insiste em se fazer presente, talvez seja apenas a alma nos lembrando de que sentimos muito, de que vivemos intensamente, de que algo foi importante o suficiente para deixar marcas. E, quem sabe, com o tempo, ela não precise mais doer. Quem sabe um dia ela se transforma em algo mais leve, em saudade, em aprendizado, em uma parte de nós que já não pesa, mas nos compõe. E talvez seja assim que a dor se transforme, devagar, quase imperceptivelmente, até que um dia percebamos que ela já não aperta tanto, já não pesa como antes. Não porque esquecemos, mas porque aprendemos a olhar para ela com outros olhos, com mais compreensão, com mais carinho por quem fomos, por quem nos tornamos apesar de tudo. Porque a vida é cheia de ausências que nunca se preenchem completamente, mas que, com o tempo, deixam de ser buracos para se tornarem parte do desenho maior da nossa história. O que um dia doeu demais, um dia também foi amor, foi sonho, foi desejo de permanecer. E seguimos, aprendendo a carregar o que ficou, sem deixar que isso nos impeça de seguir em frente. Porque somos feitos de lembranças, mas também de possibilidades. E mesmo com essa dor surda no peito, ainda há espaço para novos recomeços, para novos sentimentos, para novos dias que, aos poucos, vão mostrando que a vida sempre encontra um jeito de seguir e de nos ensinar a seguir com ela. E assim, seguimos em frente, mesmo quando parece que algo dentro de nós insiste em permanecer no passado. A dor silenciosa pode continuar ali, discreta, mas não precisa nos definir. Ela se torna parte de quem somos, mas não o limite do que podemos ser. Porque, apesar de tudo, a vida sempre chama. Ela nos empurra adiante, nos apresenta novas histórias, novos encontros, novos motivos para sorrir, mesmo quando acreditamos que já não há espaço para isso. O tempo não apaga tudo, mas suaviza as arestas, transforma a dor em lembrança, a saudade em aceitação. E um dia, sem perceber, acordamos e sentimos que o peso já não é o mesmo. A ausência ainda existe, mas já não nos prende. A dor ainda ressoa, mas agora como um eco distante, não mais como um grito sufocado no peito. E nesse dia, percebemos que, de alguma forma, aprendemos a continuar. Não porque esquecemos, mas porque escolhemos seguir, e seguir é, também, uma forma de honrar tudo o que um dia sentimos. E nessa escolha de seguir, encontramos novas formas de existir, de respirar sem que o peito pese tanto, de olhar para trás sem que os olhos se encham d'água toda vez. A dor, antes tão presente, vai se transformando em algo mais sutil, quase imperceptível, como um sussurro que já não nos prende, apenas nos lembra de que sentimos muito, de que fomos intensos, de que a vida, em sua imprevisibilidade, nos marcou de muitas formas. E mesmo carregando cicatrizes invisíveis, seguimos. Porque há novos caminhos para descobrir, novas histórias para viver, novas razões para acreditar que, apesar das perdas,
sempre haverá algo que nos faça sentir vivos outra vez. Talvez nunca sejamos os mesmos depois de certas dores, mas isso não significa que seremos menos. Pelo contrário, crescemos, nos tornamos mais fortes, mais sensíveis, mais capazes de compreender que a vida não é sobre apagar o passado, mas sobre aprender a seguir em frente, mesmo quando ele ainda nos acompanha. E um dia, quase sem perceber, nos damos conta de que estamos sorrindo de novo. Não porque esquecemos, mas porque aprendemos que a dor não precisa ser o fim da nossa história, ela pode ser apenas um capítulo, enquanto seguimos escrevendo os próximos. E assim, a vida segue, escrevendo novos capítulos mesmo quando ainda estamos presos às páginas antigas. No começo, é difícil desapegar das palavras já escritas, dos momentos que ficaram para trás, das dores que pareciam definir tudo o que éramos. Mas, aos poucos, aprendemos que nossa história não termina onde achamos que terminou. A dor silenciosa, aquela que nos acompanha sem pedir licença, vai se tornando menos intensa. Não porque desaparece por completo, mas porque deixamos de lutar contra ela. Passamos a aceitá-la como parte de nós, sem permitir que ela nos impeça de seguir em frente. E, entre dias bons e ruins, percebemos que a vida sempre encontra um jeito de nos surpreender. De repente, nos pegamos rindo de algo bobo, sentindo uma paz inesperada ao olhar o céu ao entardecer, encontrando beleza em coisas simples que antes passavam despercebidas. Porque seguir em frente não significa esquecer, e sim aprender a viver com o que foi, sem deixar que isso nos impeça de viver o que ainda pode ser. E, no fundo, é assim que a cura acontece devagar, no ritmo do nosso próprio coração, nos lembrando que ainda há muito para sentir, muito para amar, muito para viver. E, pouco a pouco, vamos percebendo que a vida não espera que estejamos prontos para continuar, ela simplesmente segue, nos puxando junto, mesmo quando ainda sentimos o peso do que ficou para trás. No começo, resistimos. Agarramo-nos às lembranças, às dores, aos ecos de algo que já não existe, com medo de que, ao soltarmos, percamos também uma parte de nós mesmos. Mas um dia, quase sem perceber, soltamos. Não porque esquecemos, mas porque entendemos que não precisamos mais segurar tão forte. O passado sempre fará parte de quem somos, mas ele não precisa ser a âncora que nos impede de seguir adiante. E quando soltamos, percebemos que há espaço para novas histórias, que há novas risadas esperando para acontecer, novos afetos surgindo quando menos esperamos, novas razões para acreditar que a vida sempre encontra um jeito de florescer, mesmo depois do inverno mais longo.